como o tempo que de manhã estava escuro, estava com mar. Agora está bom. E agora está um dia de verão. Meia-noite já está anoitecendo mais cheio. Não está, às 6:30. Carrinho tão pequenino, é quase muito caminho, bolas. Será que ele é? Será que ele é? Olha a cabeleira do Zezé. Será que ele é? Não é que renovar a mão? É verdade? Ninguém leva a mão. Ninguém leva a mão? Tu estás a contar assim sobre o boné? Tu só contar. Não sei. E desafinar? Desafinar é sim. Então vá desafinar. Mas não, não olha a cabeleira do Zezé. Será que ele é? Será que ele é? Imagina, amor. Será que ele é dona de casa? Será que ele é ou não é? Tu sabes isso tudo, eu não sei nada. Eu só sei a primeira parte. Qual é a primeira parte? Hoje a cabeleira do Zezé. Será que ele é? Isso não é a primeira parte? Ah, não é a primeira parte. Isso deve ser o refrão. Para tu saberes de como. É verdade, deve ser o refrão. Se eu ver mais músicas, não podes, amor, tem mais três à frente. Eu não posso porque é. Tem mais três à frente. Mas é, posso. Não podes, vem três de lá. Quase. Já viste mesmo que não podes sim. Sair. Já sabe, são horas de ponto e não dá para fazer não nada dá, disso. Não dá, não dá. Tu quando... é que mamalas. É verdade, mamalas. Está em casa, amor. Mamalas. E tem uma aqui comigo. Ah, aqui só tens uma mala. É uma mala. As outras mamalas estão em casa. Ai, que são alegria. Carnaval, ninguém leva a mal. Acho que sim. Até que as mamalas. Tantos que vêm aí, amor. Vá. Não dá. Já vi aqui, não dá. São os nossos amigos outra vez. Ah, não é? Será que ele é? Será que ele é? Mas é só essa que te lembra, não tem mais? É só, não me lembro mais. Tu sabes? É, não sei cantar, mas já. Mas tu queres levar, vê se te lembras que eu dou aqui um toque assim. Tu és um toque? És um toque. Também não te lembras, não é, amor? É só essa que existe. Tu lembras? Lembro-me que estou mais flota. Mas agora eu sou uma branca, como digo. Conheces aquela assim? Olha a cabeleira do Zezé. Será que ele é? Ah, tu lembras-te dela? Ah, tu estás comigo. É essa e aquela outra que é. Que olha, a cabeleira do Zezé. Será que ele é? Ele é o quê? Por que diz isso ao pobre do homem? Será que ele é? Cabeleira do Zezé, será que ele é? Ah, será que ele é mulher ou homem, né? Deve ser. Só pode, sei lá. Só pode. Será que ele nesse é mulher? Nesse dia de carnaval, a pessoa veste-se também é que sempre. Que gosta. Uns gostam de mulher, outros gostam de qualquer coisa. E às vezes eles satisfazem-se só naquele dia. Carnaval. É verdade. Senão a Maria parte-lhe as pernas, só vestido de mulher. É verdade. Eu não te faço isso, não é, amor? Eu não viste tu mulher. Tu vestes quando tu queres e tu mulher. Ai, tu mulher. Ai, pois não. Mulher, nada a gente vem apanhar a frica, essas coisas. É dobe, dobe. Eu não te digo nada, não é, quando tu vestes. Até não. Junto, não é, amor? Claro, tens vestidas. Ai, gato. Agora, tem que vestir qualquer coisa, não é? Não é verdade? Descascola e é logo para uma blusinha dá todo de jeito, não dá, amor? Então não. O dia de verão, as calças e os t-shirts, não é, amor? Faz frio de inverno. Podes descalçar os de inverno. Vê só o nosso inverno.
Isso é que é inverno. É o meu inverno, mas também faz um friozinho. O frio, mas faz, chove um dia, no outro dia dá certo. É verdade. Está o porque eu tive fresquinho, mas está outro. Está fresquinho, tu tens é porque arreio. Vieste para essa perna de fora vez. Isso para que há, essa perna de fora? Para que é por causa do vestido não ficar com o bolo dentro da gaveta? Ou queres mostrar essa perna? Não, amor, as pernas é só para ti. É só para mim? Só para ti. Mas os outros podem ver? Ah, pode ver, mas é comigo que tu dormes. Oh, mas está bem. Mas com a perna dessas, isso é um perigo, que estás um melote. Não, até as meias eles não veem a perna. Ah, isso é meia. Isso é meia, ah, então vamos ter uma pele muito feminina. Já viste? Pela pele. E eu pensava que estava sem meias aqui, o quê? Não dói muito com a mão. Ah, mas a tua pele é. Ah, rapaz, não vais romper meias. Ah, está bem. Ai, tem uma coisinha mais. A gente vai parar aqui num cantinho, nesse mirador. No mirador. Não tem ninguém. Para quê, amor? Isso é Hobbes. Ah, para ver aí o mar, é? É, para ver ali, ao pleno dia. Ela ainda não está a aparecer. Ela está a aparecer. Ah, e então espera mais um bocado. Que é? Quer levar a aparecer? Ah, mas tu é que ias levar agora? Mas tem tanta gente, amor, para de vê-lo essa hora. Ah, mas só nem bosta, ali está sozinha, não tem ninguém. Oh. Amor, agora não apetece. Não apetece, não. Gosto mais vezes estranhas. De que seja ali. Vai uma pancada na cabeça, vai umas estrelas. Ai, que grito! Ai, que morro! Está focada na cabeça! É verdade, não é? É só para ver estranhos, não é para morrer? É só ver estranhos! Porque que isso é maldade, ó! Não dá! Para lá ela pôs uns lixos! É para lá, não pode ser muito, é só ver estranhos, não pode ser muita coisa! E se eu disser assim, eu não te vendo ainda, tu tinga, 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 até ver as estrelas! Se falas é porque não estás vendo ainda! Tens que parar ali uns um minuto ali a tentar perceber onde é que tu estás a ver tanta estrela. Até perceberes que me vais para qualquer coisa. Lembras-te de uma vez que viste estrela? Ah, mas já não vi. Dei uma cabeçada na calma, que foi um bocado sério. Ah, misto. E um tal noite não tiveste a ver estrela? Ai, vi bastantes. Mas estava muito frio, fugi para dentro. Ah, querias fugir para fora. Estava frio. Pois, tinhas que vestir, tinha que fugir para dentro, não era, amor? Ah. As coisas que tu sabes, amor. As coisas que já não que lembrava que era para fugir para dentro. Já não dá para mim. Não dá, não. Nem para ti. Oh, que ele teve quase assim, fião. Ele vai. O jogo que se move é aquele é rápido, não espera muito tempo. Agora os outros a gente fica ali, três minutos, se dá para fazer um menino. Dá-me cotes, não é, amor? Oh, três minutos, já vou fazer um menino. Vinte cada vez. Já viste os chamados que a gente tem? Oh, na cidade. Não sou numa viagem dessas para fazer meninos. Ah, já tem muitos rapazes, não é, amor? Ah, que ah. Mas o dia ficou lindo, mas de manhã estava esquisito, mas quando é que... Vamos continuar aí com a maneira aqui, acho que o dia não vai assim mudar muito. É isso? Sim. Olha, só tem a melhorar, o que é que és pior aqui? Amanhã. Ah, quer dizer, na velocidade. Eu não posso ir depressa. Como é que acho que vai mais depressa? Como é que acho que vai mais depressa? Aqui não pode andar depressa. Aqui tem que ser devagarinho. Claro. A cabeleira do Zezé, será que ele é? Ai, que desculpa. Será que ele é moça nova? Será? Epa, mas tem aquela ali também muito conhecida. Mas oi, que calor! Ah, tá bem, estava vendo a casa da cabeleira, mas essa de calor também, está calor agora. Mas que calor! Tá certo. Nina, ah, já é duas.
Não, essa faz parte dessa luta. Da cabeleira aí do Zezé? Não. Ah, tu já é de ver músicas por na volta. Qual é que é teu cantor, não é de Zezé? Oh, agora confusão. Ah, já não sei. Se calhar já faz parte da cabeleira de Zezé. Ah, estás a fazer confusão. É para todos, ao desenvolver os bailes e nunca sei qual é. Os bailes que ele vai. Os bailes de carnaval. Cadê-te, senhor? Há 10 anos, fogo feio. Deixa-me dizer uma pequena mentira. Para quê? Se não é venada, as pessoas sabem que não é venada. Olha que mentira, Rubén. Ah, é verdade, eu não posso mentir. Já sabe, a partir... Se hoje eu dizer logo, a partir de 20 não houve mais nada. Verdade, é eu já fiz a geneira. Já, já, amor. É. Mas pode ir sempre por baixo agora. É, eu dou-te também, carne. Ei, pensa, vê de conta, vê de dar a volta aqui. Ah, o duplo também, a ver com. Ainda não tem saudades disso. Estupidez. Ah, contaste comigo, pronto. É, fica assim, não sei onde é que tu é. É, porque começa contigo, quando tu só os deixa que sempre a casa. É, é. Uns quilómetros a mais ou menos, deixa que sempre a casa, contigo. Isto é uma tristeza. É porque eu não tinha dó. Onde era? Onde era? Por ali. Ah, Stefano, não vais com o duplo caminho. Já viste onde é que eu quero ir? Já. Eu quero ir para as minhas que vais fazer. Eu quero ir para a Vajão de Cima. Para a Vajão de Cima. É logo aqui. Aqui porque é pela cidade. Isso é uma coisa que vou lutar para casa e vi. Que eu já apanhei ali. Hora de ponto, mas onde eu acho ali. Agora, quando eu vier para cá, sem ter que passar por lá, vai ser obrigado a passar por lá. É preciso que eles trabalhem hoje. Trabalho, quem é que não trabalha? Jesus, quando a gente trabalha. Está tão escuro por ali. Oh, mas já está para de manhã. E não chove, pelo menos. Eu não vi cheio. Agora que já está. A minha roupa estava toda sequinha. Está. Mas amanhã eu digo que ia chover. E se calhar chove em algum lado, não é? Mas. Pois, e até pode ser para ali que já choveu. Ah, agora não. Deixa achar que me desculpe. Assim. Eu não sei, sei que não tem banho de água. Ah, mas a gente estava falando de que é mesmo. Porquê é que eles vão fechar aí? Vão fechar isto? Eles vão fechar isso com... painéis, eles já fecharam lá à frente. O que é? Se calhar feito. Se calhar mais seguro. Sei lá, não sei. Mais seguro porque a gente bate só de olhar ali e vê. Vai não haver mais segurança nisso. Já ali à frente mete impressão. É. Para ver a grama, não é? Oi, mas aqui antes de chegar... Não, mamãe aqui já. Ah, sim, eu vou passar. Já vais passar lá. Ah, não vais, dessa vez não passas lá. É, já que eu vi, um gajo que está a puta. Também a semana passada que eu vi. Tinhas ido por aqui. Ah, mas quando eu vi por ali, tu dizes: tinhas ido por aqui para fazer um de 100. Agora queres que eu vá por ali? Tu vais ter que resolver. Quando vais resolver. É sempre para os mesmos sítios. Oh, não é sempre os mesmos sítios, é a volta que é preciso dar. Ah, porque achei que eu já dei voltas extras onde ainda não preciso de ir. Ah, ok. Então vou lá aberto porque essa é a sua, não é fome? Fome não é, mas... Não era o carpinteiro. Deixa de sombras. Tens dormido que... Tu não deixas de dormir. E não deixas de dormir. É preciso tomar lá. Preciso tomar lá e não deixes de dormir. Já me fui deitar 1h30 da manhã. Se quisesse, chamaste para a cama. E tu, horas antes das 8 já me estavas a acordar? E 7 horas que eu fui para lá o café. Ainda melhor. É para ver, já não dormi as 8 horas. Ai, não podias dormir as 8 horas. A hora que fui para a cama, isso era para levantar às 10 da manhã. Pronto. Não, está claro, o sol está de fora. Está de fora, mas é de... reforme. Agora chegas a casa.
Não gosto de dormir durante o dia. Ah, da então, tarde. Então. Gosto é tipo seguido, da manhã. É que se dorme, é que se descansa. É vilão. Se a gente quer descansar. Muito bem, quer descansar. Agora tenho que ir para o meu cérebro acordar-me todos os dias à mesma hora. Viver 40 anos, acordar às 6 da manhã e agora queres que eu me disse de repente. Ah, vá para cá. O meu cérebro é que acorda-me. Não é mudar de repente? Não. Não. Já podias ter mudado isso há 3 anos. Então, mas o meu cérebro é que acorda-me. Vai levar 2 comprimidos que é para dormir tudo. Eu também queria dormir até às 10 da manhã. Então vai, vou comprar. Ah, já não levas 2, já levas 3, já queres dormir até às 10 da manhã. Ah, mas eu quero passar todo o dia de cama. Podes ficar na cama que não digo nada, não é curto, não é para ficar na cama assim. Isso é que era bom. Se dormir 7 às 8, 9 horas, era bom. Eu não consigo. O que é que eu te digo? Se eu não consigo, vem inventar. Está a dar sininho, não é, carinho? Tu sabes o sininho que tem. Até gritavas. Mas não vais dormir? Eu não vou gritar. Não vais gritar, não. Ah, que lindo. Eu vou parar aqui mesmo. É isso. Claro.